Olá, pessoal! No vídeo de hoje, vamos falar sobre uma situação polêmica envolvendo o governo brasileiro e uma licitação que foi vencida por uma empresa israelense, mas que não pôde ser aprovada por conta de questões ideológicas. Essa informação foi revelada pelo ministro da Defesa, José Múcio, durante um evento na Confederação Nacional da Indústria, CNI, e envolve um contexto mais amplo de relações diplomáticas e conflitos internacionais. Se você quer entender o impacto dessas decisões para o Brasil e como isso afeta a nossa segurança nacional, fique com a gente até o final. Não se esqueça de curtir, compartilhar e deixar seu comentário sobre esse tema. A revelação do ministro da Defesa. Na última terça-feira, José Múcio, ministro da Defesa do Brasil, trouxe à tona uma questão delicada durante um evento na Confederação Nacional da Indústria, CNI. Ele revelou que uma licitação realizada pelo governo brasileiro foi vencida por uma empresa israelense, mas a aprovação foi barrada por questões ideológicas, diretamente ligadas ao conflito entre Israel e o grupo Hamas. De acordo com Múcio, o governo brasileiro tem enfrentado dificuldades para aprovar essa licitação em função do cenário geopolítico e das pressões políticas internas. Em suas palavras, a questão diplomática interfere na defesa. Houve agora uma concorrência, uma licitação, e venceram os judeus, o povo de Israel. Mas, por questão da guerra, do Hamas, os grupos políticos, nós estamos com essa licitação pronta, mas por questões ideológicas nós não podemos aprovar. Essa afirmação reflete como o contexto internacional está influenciando diretamente as decisões relacionadas à defesa do Brasil. A guerra entre Israel e o Hamas, um grupo considerado terrorista por várias nações, tem gerado um cenário diplomático tenso, o que impacta inclusive as relações comerciais e militares. Impasses na licitação. Além das questões ideológicas, o ministro destacou que o Tribunal de Contas da União, TCU, impediu que o contrato fosse repassado ao segundo colocado na licitação. Isso deixa o Ministério da Defesa em uma situação complicada, sem possibilidade de ação imediata. Múcio reforçou a importância dessa licitação para a segurança nacional, enfatizando que a aprovação é vital para garantir a capacidade de defesa do país. No entanto, as dificuldades políticas e diplomáticas estão atrasando a execução do contrato, deixando o Brasil em uma situação de vulnerabilidade. Segundo o ministro, o governo está aguardando que essas questões passem para que a gente possa se defender, o que demonstra a dependência das decisões internas em relação ao cenário externo. Outros desafios para a defesa brasileira. Em seu discurso, José Múcio abordou também outras questões relacionadas à segurança e à defesa do Brasil, que refletem a dependência externa do país em setores estratégicos. Um dos temas mencionados foi a dependência do Brasil na importação de potássio, um recurso essencial para a agricultura. O Brasil, que possui a segunda maior reserva de potássio do mundo, enfrenta dificuldades para explorar suas reservas devido à localização em terras indígenas. Múcio criticou essa situação ao dizer: "Temos a segunda maior reserva, mas como está embaixo da terra dos índios, nós não podemos explorar." Outro ponto importante foi a limitação nas vendas de munição para a Alemanha, uma oportunidade de negócios que não pôde ser concretizada devido ao medo de retaliações da Rússia. Múcio explicou que o Brasil possui munição excedente que não é utilizada, mas a venda foi impedida por preocupações com o uso dessas munições no conflito entre Ucrânia e Rússia. Segundo o ministro, o receio é que a Rússia possa retaliar o Brasil, interrompendo o fornecimento de fertilizantes essenciais para a agricultura brasileira. Esses exemplos reforçam o quanto o Brasil está inserido em uma cadeia global de dependências que afetam sua capacidade de tomar decisões independentes, seja na área da defesa ou em setores estratégicos como a agricultura. O posicionamento do governo brasileiro sobre Israel. Outro ponto crucial levantado recentemente é o posicionamento do presidente Luiz Inácio Lula da Silva sobre o conflito entre Israel e grupos islâmicos, como o Hamas. Desde o início de seu mandato, Lula tem criticado Israel de maneira consistente, manifestando-se em favor de grupos islâmicos e adotando uma postura mais crítica em relação às ações israelenses. Em uma entrevista coletiva realizada em Nova York no dia 25 de setembro, Lula afirmou que as ações de Israel na região são equivalentes a genocídio, uma declaração que gerou reações internacionais. Segundo o presidente, condeno de forma veemente esse comportamento do governo de Israel e eu tenho certeza que a maioria do povo não concorda com esse genocídio. Essas declarações de Lula colocam o Brasil em uma posição delicada no cenário internacional, principalmente em suas relações com Israel, um dos principais fornecedores de tecnologia militar e de segurança. No mesmo dia, durante uma cerimônia em Brasília, Lula voltou a criticar Israel, afirmando que o país está cometendo uma chacina na faixa de Gaza e realizando uma invasão no Líbano. Essas falas alimentam a tensão diplomática entre os países, especialmente em um momento em que o Brasil depende de acordos comerciais e tecnológicos para fortalecer sua defesa.
consequências para a segurança nacional. As declarações do ministro da Defesa e do presidente Lula expõem um cenário complicado para o Brasil. De um lado, há a necessidade urgente de fortalecer a segurança nacional por meio de acordos e licitações que envolvem tecnologias de ponta, como as fornecidas por Israel. Do outro, há uma pressão ideológica e diplomática que impede que essas negociações avancem de forma fluida. A dependência do Brasil em relação a fertilizantes, munições e até recursos minerais como potássio mostra como o país está inserido em uma teia de dependências internacionais que influenciam diretamente suas decisões internas. Enquanto essas questões não forem resolvidas, o Brasil continua em uma situação vulnerável, sem conseguir implementar políticas eficazes de defesa e segurança. Em resumo, o Brasil enfrenta um momento de grandes desafios no que diz respeito à sua defesa. A influência de questões ideológicas e diplomáticas tem dificultado a aprovação de licitações e a implementação de acordos comerciais essenciais para a segurança nacional. As declarações de José Múcio e Lula refletem as tensões políticas que o Brasil vive atualmente, tanto internamente quanto no cenário internacional. E você, o que acha dessa situação? Acredita que o Brasil deve buscar alternativas para diminuir sua dependência externa ou seguir uma linha mais ideológica na política internacional? Deixe seu comentário e compartilhe sua opinião com a gente. Não se esqueça de curtir o vídeo, se inscrever no canal e ativar o sininho para receber todas as atualizações. Até o próximo vídeo!